Gente, tudo bem com vocês? Gente, o vídeo aula de hoje é te ensinar a fazer o marcador de texto, marcador de versículo, ou seja, aqueles marcadores, né, personalizados que você pode estar fazendo você mesmo na sua casa, para você estar colocando para marcar livros, revista, ou dever de casa, dever da faculdade, ou versículo da Bíblia, né, ou hino da Harpa Cristã, você pode estar, né, fazendo esses marcadores para você estar marcando, né? Ou o versículo da Bíblia, ou algum texto, né? Alguma história que você gostou e não leu toda, que você ainda precisa levar, você vai e faz, né, esses marcadores e você coloca, né? Coloca no livro para você poder depois voltar e saber onde foi que você, né, parou a sua leitura. Bora lá, gente. Vamos tirar esses materiais que já está na mesa e vamos colocar os materiais necessários para nós estar fazendo este marcador de texto. Vamos precisar de cola, vamos precisar de uma tesoura, vamos precisar de um pedaço de EVA com glitter, vamos precisar de um mini pompom e vamos precisar de duas tiras de papel cartolina. Primeiramente, eu vou te ensinar a fazer, né? É o vertical aberto, né? O V. Você vai, ó, te pegar o seu papel, dobrar ele assim, ó. Espero que dê pra você estar vendo como eu tô fazendo, ó. Dobrando assim, ó. Dobrou. Você vai, ó, cortar, ó. Não precisa de colocar riscadores, né? Porque não é necessário, estou fazendo, ensinando você fazer, né, um marcador de texto bem diferente. Terminou aqui, ó. Você vai, ó, pegar essa ponta, subir ela pra cima e fazer assim. Pra fazer a mesma coisa na outra parte, você vai. Terminou esse pedaço que está sobrando, você tira fora pra não de atrapalhar. Terminou de fazer isso, ó, você abre essa parte aqui, ó, você traz para baixo e aferindo, ó, bem aonde está, ó, a marcação, você vai trazer a ponta e você vai fazer assim, ó, na pontinha, dobrar a pontinha do papel. Fez isso, essa parte que você desceu, ó, você vai trazer assim para dentro, ó, e fazer isso aqui dos dois lados. Terminou de fazer isso, você vai trazer, ó, aquela cartolina, um pedaço de cartolina branca que eu te falei. Você vai estar passando cola nela. Você vai, ó, fazer bem pro meio. Aí você vai estar, ó, cortando assim. Fez isso aqui. Você vai pegar esse pedaço de EVA com glitter, você vai fazer a mesma marcação que você fez naquela parte. Aí você vai, ó, tentar fazer, ó, um vertical aberto. Você vai fazer desse jeito assim, ó. Fez isso, você vai, ó, colar aqui em cima, certo? Não tem erro, gente, na hora de você estar fazendo este marcador personalizado, certo? Texto, não tem erro. Terminou de fazer isso, você pega o pomponzinho, ó. Pega o pomponzinho, você passa cola aqui, assim, ó. Você pega, aperta ele em cima. Terminou. Você traz, ó, o livro. Aí você vai, ó, marcar a página dele, assim, ó. Desse jeito. Ficou assim, né, gente? Espero que vocês tenham gostado, né, da nova criatividade, né, de fazer um marcador de texto pro livro de vocês, Bíblia, ou
revista, né? O que vocês preferirem, né, fazer. Se vocês gostaram deste vídeo, gente, deixe seu like, compartilhe, comente. E você que viu o vídeo, gostou, mas não é o inscrito, te inscreve e assina o sininho. Isso é, se você quiser, né? Se você não quiser, pode continuar mesmo assistindo, mesmo sem ser um seguidor. Afinal, eu não dependo somente dos meus seguidores, também eu dependo de Deus, né? Que é Deus em primeiro lugar na minha vida e depois as pessoas que têm me apoiado neste canal, né? Eu agradeço a Deus por a vida de cada um de vocês. E é só, gente. Eu espero que vocês tenham gostado mesmo deste novo marcador de texto, né? Ou de versículo, hino, como vocês preferem chamar, né? O marcador de vocês.